Galera, esse é o ciclo sensorial, visando a igualdade de direitos e pregando a tecnologia e respeito. Um abraço, até mais. You take me down, spin me around. You got me running all the lights. Don't make a sound, talk to me now. Let me inside your mind. I don't know what you're thinking, sugar. Mais carinha de sem vergonha. Mostra a língua pra ele, filha. Fala que deixa em paz. Amigo videomaker aqui, ó, quero que você se apresente aí, fala seu nome. Meu nome é Felipe. Da onde você é? Eu trabalho na Prefeitura Municipal de Mogi das Cruzes. É nativo daqui. Departamento de Transportes, a gente tem esse projeto maravilhoso aí também. Junto com o pessoal do Ciclo Sensorial, que são pessoas fenomenais, você vê entregando direitos e responsabilidade, tanto do condutor quanto do ciclista, isso é legal pra caramba. Como foi o pedal aí? Maravilhoso, pessoal. Melhor de bola. Ciclo sensorial cada vez mais forte, hein? Clima bom, Brasil especial. Aê! Sem ela, nada disso também aconteceria. Obrigado também a todos. Brasil especial, Lúcia! Essa é a família, hein? Desejo pra todos. Desejo de alegria, de superação. Não há limites para superação. Esse é um exemplo. Não há limites. Vamos lá, ciclo sensorial no YouTube. Vamos conferir todos os vídeos, todos os momentos do ciclo, desde o primeiro passeio até o dia infinito de boa. Okay? De bola. Ciclo sensorial /YouTube. Curtem lá, hein? E compartilhem. Vamos inscrever lá, ok? Show de bola. Vocês são muito bem-vindos para conhecer, participar dos outros pedais. É isso aí. Valeu!